Feira Quinhentista não fique por aqui, que para o ano haja mais, que nos convidem a nós, sons da Suévia e aos Malatisch. Nós estaremos cá com todo o prazer. É para nós um enorme prazer, sons da Suévia, tocar na nossa cidade. Espero que tenham gostado, com vocês, neste grande espetáculo de fogo, Malatisch. Muito obrigado por terem vindo. Nós ainda vamos ficar mais uma vez se quiserem ficar, mas com vocês agora, este espetáculo maravilhoso, os nossos amigos Malatisch, acompanhados